Por que é importante desligar o cabo da antena? Olha isso. Ó. Cara, eu nunca vi um negócio desse, cara. Eita gota! Cara do céu. Olha isso, cara. O cabo tava aqui no chão. Eu tinha feito um teste no rádio hoje aí. Ah, deixei aí. Vim pegar um negócio aqui no fundo. Escutei um barulho. Mas caramba, o que será que tá acontecendo? Ó, vou mostrar pra vocês aqui como é que tá aqui a situação do tempo, tá? Ó. Ó, tá pra chover. Tá aqui a antena, ó. Entendeu? Tá aqui. Agora, cara, nunca vi um negócio desse. Olha aqui. Tá estralando o negócio. Olha isso. Cara do céu, que perigo. Nunca vou deixar o cabo. O rádio conectado, porque olha o perigo.